Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Tudo certo? Vamos para a nossa aula, então, da unidade de número 7. Muito bem, abram a página aqui, ó, de vocês nessa I See Shapes, que aí eu vejo formas, certo? Gostaram do nosso novo, do nosso novo cenário? Eu que fiz, cortei cada coisinha, ficou bem bonitinho, né? Eu achei que ficou bem divertido. Muito bem, então pra gente começar eu vou, né, nessa primeira aula eu só vou mostrar então pra vocês a historinha, né, pra que vocês já se habituem a saber o que, que a gente vai ver nessa unidade. Nessa unidade a gente vai ver sobre formas, tá? Então olha lá, ó, olha que legal, as crianças então aqui, ó, nessa imagem, as crianças aqui, né, todos os animaizinhos, eles estão tentando encontrar shapes, né, que são formas pela vizinhança. O que será que significa formas mesmo, né? Formas são o formato das coisas, né? Por exemplo, esse vídeo ele tem um formato mais retangular, né? O Durex ele tem a forma mais circular, é um círculo, né? Muito bem. Vamos ajudar então eles a encontrar essas formas? Olha lá, olha no primeiro caso ali, ó. Olhem, um circle. Mas onde que tem circle aqui, ó? Olhando para a figura, vocês sabem o que é circle? Circles são círculos, olha lá, no sol tem círculo, no relógio tem círculo, na bicicleta tem círculo, na placa tem círculo, no semáforo tem círculo, no carro tem círculo, ó, até na árvore aqui, ó, até no número 1, nossa, tem um monte de círculo nessa imagem, né? Muito bem, então aqui a gente tem um monte de círculo ali, né? Legal, olha aqui agora nesse 2, ó, olha que legal, olhem, um square. O que é um square? O que será que parece que é um square, né? Nessa figura a gente tem a imagem de alguns squares aqui, né? Squares a gente tem aqui no presente, a gente tem o formato da janela, tem o formato da cesta do basquete, tem o formato aqui da casa e da garagem, né? Ó, a gente tem um monte de square. Squares são quadrados. Legal, né? Ó, os presentes de Natal também aqui, ó. São squares, né? Muito legal. Olha aqui no 3, ó. No 3, o que será que deve ser esse aqui, ó? Qual shape que deve ser? Qual formato que deve ser esse aqui, ó? Esse aqui é o triangle. Triangle, né? Triângulo aqui a gente tem não só na árvore, mas na pizza, na vela do barco, né? Mais ou menos o formato aqui do foguete. Temos aqui no telhado da casa, né? Olha, temos aqui nos nossos círculos, aqui dentro dos nossos círculos, temos um monte de triângulos, certo? Muito bem, então fale comigo, triangle, triangle, certo? Que são os triângulos. Olha o próximo aqui, star. O que é star? O que será que é star? Isso mesmo, estrelas, né? Então, ó, estrelas aqui a gente tem, ó, no biscoitinho, né? Temos aqui em cima da árvore, temos um biscoito de Natal, na estrela mesmo, né? Na estrela do mar, no broche aqui do xerife, tá vendo? Temos um monte de star, de estrelas, né? Legal, olha a próxima forma aqui, ó. É o formato da pipa, né? Que é o formato de diamond. Fala comigo, diamond. Diamond é diamante, né? Então olha aqui, ó, a gente tem no anel de diamantes. A gente tem no formato da pizza, da pipa, né? Temos aí um monte de lugar, né? Muito legal. E aqui, ó, a gente tem o heart. O que será que significa heart? Heart significa coração, né? O formatinho de coração, ó. Temos na borboleta, temos na joaninha, nas folhas da árvore, né? Temos aqui nos morangos. Muito bacana, né? E quase nas flores também, né? Quase nas flores. Muito bem, então é heart, formato de coração. Então qual que é a moral dessa história aqui, ó? É be creative, que é seja criativo, né? Nessa história a gente conseguiu observar várias formas e cores diferentes que estão aí por nosso redor, né? À nossa volta. Então o que que eu quero que vocês façam? Que vocês sejam criativos utilizando essas formas, né? A gente pode imaginar qualquer coisa da asa da nossa imaginação e criar coisas diferentes. Um formato de coração não precisa ser só um coração, pode ser uma joaninha, né? Um quadrado pode ser um presente, um triângulo pode ser uma árvore e assim por diante, certo? Muito legal! Então agora que a gente já viu essa historinha, o que eu vou pedir para que vocês façam?
Vão lá então na nossa pegar os nossos adesivos, certo? Dessa unidade. Vocês vão pegar então, cadê? Aqui, ó, lá em cima, lá, ó. Unidade 7, aula 1. Certo? Então deixa eu colocar aqui, ó. Unidade 7, aula 1, que é shapes, que é formas e everywhere. Everywhere que significa em todo lugar. Fala comigo lá, everywhere, everywhere, certo? Então vamos colar aqui bem bonitinho, certo? Próxima aula então, a gente já começa a fazer as nossas atividades, ok? E eu vou apresentar provavelmente já a música para vocês. Belezinha? Tranquilinho? Então é isso, gente. Um beijo, um queijo. É isso. Tchau. Falou. Train, train, the train is here.